host de quem já foi liberado, gente. Hoje eu entrei 7 horas, tô saindo agora, meio-dia e 10. É, são meio-dia e 10. Ontem eu entrei 7 e saí 2h40. Então hoje é só felicidade, gente. Enfim, vamos lá. Aqui na escola, ó, tem essas rampas, gente, porque eu estudo no segundo andar. Aí, ó, vou descendo até lá embaixo, dando essa volta toda. O pessoal da minha sala já desceu na frente, gente, porque eles foram almoçar. Aí o almoço é meio-dia. Eu não almoço não, gente. Eu moro meio perto e eu vou pra casa mesmo. Gente, eu dou esse choque térmico toda vez que eu saio dessa escola, porque é um ar-condicionado forte. Aqui fora ficou com calor, que meu Deus do céu. Tchau, amigo. Dá oi pro meu vlog. Oi. Gente, agora eu tô esperando meu Uber aqui. Tá mó fãzão. Fala. Porra, tu, tá dando moto. Da luta. Boa tarde. Boa tarde. Obrigadão, viu? Obrigado. Boa tarde, bom trabalho pro senhor. Ô, oh, vacilão. Oi, boa tarde. Boa tarde. Nem acredito que eu estou em casa, gente. Pelo amor de Deus. Gente, nem lembro. Ah, minha lojinha! Amor, tá esperando pra almoçar. Bom, cheguei em casa, gente, tô feliz demais. Hoje eu tive aula de gestão de transporte, uma outra matéria que eu esqueci o nome agora, biologia e filosofia, isso. Aí foi mais de boa, ontem que eu tive várias aulas, aí eu vou já aproveitar pra colocar meu AirPod dentro da caixinha pra ele ir carregando, pra levar amanhã também, né, amores? Vou tirar aqui meu caderno de dentro da mochila pra eu achar, ó. Isso aqui eu vou colocar dentro da caixinha. Gente, até que minha mochila não tá bagunçada não, que às vezes eu deixo umas coisas de biscoito que eu como na rua, aí eu esqueço. Tem uma bala aqui, tem chiclete aqui dentro ainda, e a chave eu vou deixar na porta também, porque eu vou pra academia, aí eu vou de bicicleta e eu vou usar o chaveiro. A chave eu levo, gente, pra abrir a porta de casa quando eu saio. Ó, a minha mochila, gente, eu deixo bem aqui, olha, tá até bagunçadinho. Ah, não, nem tá, desse lado de cá que tá. Aí eu deixo aqui, desse lado, pra amanhã de manhã eu pegar. Quando eu tô de boa, de fome, gente, eu primeiro tomo banho e afins, mas hoje eu tô morrendo de fome, vocês não estão entendendo. Porque eu não costumo tomar café de manhã, aí agora eu vou comer logo, depois eu tomo banho e faço minhas coisas, gente. Pelo amor de Deus, que fome que eu tô. Gente, eu não bebo mais refrigerante. Eu vou fazer um suco de maracujá no copo rapidinho pra mim, porque era pra eu ter feito ontem, antes de ir pra escola, né? Mas eu esqueci, porque eu tava com sono. Melhor usar um só, né, mãe? Olha, tá grande? Um copo só. É, tá cheio lá dentro, ó, o barulho. Se você bater no ano, você não tá resolvendo, ó. No copo só mexendo? É, eu gosto assim. Acho que diminuiu. Não diminuiu não, manjoca. Parece que vai dar tudo errado. E realmente vai dar. Tô brincando, gente. Vai dar certo. Pronto, gente, ó, já coloquei. Vou comer arroz, feijão, frango, salada e purê de batata, que eu amo. O suco ficou assim, viu, gente? Dá certo, olha. Eu coloquei açúcar. E agora eu vou assistir Supernatural, gente, que é a minha série favorita. Eu assisto todo dia. Eu amo. E assim, agora eu vou comer sentada na cama. Mãe, não me bate, por favor. Tô implorando, não me bate, não vou derrubar nada em cima da cama. Thank you.
gente, já lavei meu prato, agora eu vou varrer o chão aqui, passar um pano. Nem todo dia eu faço isso não, tá? É, às vezes minha irmã faz, minha irmã Tainá ou minha irmã Lara, aí uma varre o chão, outra passa pano. A gente vai revezando as coisas aqui em casa pra gente ir fazendo. Só que hoje, como eu tô de boa, aí eu vou fazer hoje também pra eu ir tomar banho. Gente, já varri o chão e passei pano, como vocês viram aí. Agora eu vou tomar um banho, vou fazer um skincare. Que olha, gente, a pele tá péssima, porque eu tô ficando naqueles dias horríveis. Minha pele tá horrível. Aí enquanto eu vou fazendo skincare, eu aproveito pra descansar o almoço pra ir pra academia, tá? Vou escolher uma roupa pra ir pra academia. Não sei o que eu quero usar, não quero usar nada, quero ir pela... Brincadeira, mãe. Olha, gente, fui com short ontem, então vou com short hoje. Não vou, gente. Todo mundo já tá me palmeando na academia já. Essa aqui é a roupinha que eu vou. Ignora minha cama que minha mãe colocou a coberta pra lavar, gente, ó. Eu vou com esse croppedzinho aqui, que é dessa loja aqui, loja da Esté, que eu recebi. E esse shortinho aqui que eu comprei lá em Pepetá, de caveira. E é isso. Meu banhozinho agora, gente, que delícia. Ó, eu tô tentando adicionar a academia a essa hora mesmo, umas 2 horas da tarde, depois que eu chego da escola. Tá um sol do caramba? Tá, só que assim, gente, esse é o único horário que sobra pra mim. Porque essa parte da noite é toda grave, então, tipo assim, não dá pra eu ir pra academia. Então, ou eu faço academia essa hora, ou eu não faço. Os sabonetes que eu uso no banho são esses. Esse daqui é pro meu rosto e esse daqui é pro corpo. Gente, eu amo esse sabonete. Eu amo toda essa linha aqui da Granada, eu uso talco. Enfim, esse aqui é o sabonete pro meu rosto. Ó, acabei de tomar banho. Mostrei pra vocês o sabonete que eu uso, gente. O desodorante é esse aqui. Olha, da Giovanna Baby, normal. Ah, obrigada, mandioca. Minha mãe costurou, gente, que meu cropped estava rasgado. E a funda, porque eu tenho ele, gente, há 10 anos. Mentira, não sei o que rasgou. Aí, vou passar o desodorante. E o perfume que eu uso é esse daqui, gente, da Moschino. Às vezes eu uso ele, às vezes eu uso Chuanchu, às vezes eu uso Carolina Herrera, às vezes eu uso... Enfim, aleatório. Meu skincare agora. Primeiro eu começo limpando meu rosto com água micelar. Vou pegar um disco de algodão, esse daqui, olha, que comprei. Aí eu vou limpar o meu rosto. Gente, tá péssimo meu rosto, como eu falei pra vocês. Eu tô naqueles dias e tá caótica. Tava bem bonzinho o meu rosto e de repente pipocou um monte de espinha. Aí eu passo assim, tá calor mesmo, mas seca rapidinho. Agora o que eu vou passar é esse Serum Detox aqui. Ele é muito bom, gente. Ele é baratinho. Eu ganhei ele de press kit. E ele é tipo, nossa, muito maravilhoso. Fez toda a diferença no meu rosto. Inclusive já tá até acabando. Aí tem outro ali. Aí eu vou passar ele assim. Todo meu rosto. Ai, gente, acho que eu passei demais. Pera aí, porque ele é bem líquido. Enquanto vai secando esse sérum, eu vou passar o Bepantoderma, gente, que é no meu lábio. Porque como eu tô ficando esses dias todos no ar-condicionado por causa desse calor, né? Cara, minha boca tá rachando muito, tá horrível. Ele fica bem branquinho, gente, isso me incomoda um pouco. Mas fazer o quê, né? Até a hora de ir eu tiro o excesso. Agora que já dei uma secadinha, por último eu vou passar o protetor solar, que é muito importante. Esse é da La Roche, como vocês viram aí. Aí eu passo assim. Ele é bem líquido. Bom, e é
esse aqui é o lookinho pra academia, como eu mostrei pra vocês, da Barbie Girl. Ó, blusinha, shortinho, vou colocar só um tênis, eu vou com NMD mesmo, gente, é o que eu vou todo dia. E aí, vamos sofrer um pouco. Bom, e é esse o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar minha rotina depois da escola. Se vocês quiserem mais rotina, não esquece de deixar muito like aqui, se inscrever no canal e comentar aqui embaixo qual tipo de rotina você quer, se você gosta desse tipo de vídeo, porque o feedback de vocês é muito, muito importante pra eu saber se eu tô fazendo a coisa certa, o que vocês querem que eu mude, ou então se vocês estão gostando assim, coisa que eu fico muito, muito feliz, tá? Um super beijão pra vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.